Só que, tipo assim, nessa pandemia, mano, todo mundo parou. O Mas os caminhoneiro não. caminhoneiros não. É, até os caras usam lá uma. Usaram um texto lá, mano, que ficou até bacana assim. Falou, mano, tá ligado a banda lá no Titanic? Tá. Nós somos a banda. É, Mas é parece que verdade. estão querendo aí, tá todo, É estão verdade, tocando. mano. Pô, só que. Eu acho que não, mas tudo bem. Não, Eu mano, entendi o o que ele sentido. quis é o sentido, É o tá ligado? O sentido. movimento. Porque assim, mano, beleza, os médicos não parou, os polícia Eu não acho parou, muita gente não que parou. os caminhoneiros são os bots, entendeu? É. É os bots que estão lá, entendeu? Pode É, eu ser. acho que Boa, são os sim. bots. É verdade. Sim, é Que ainda estão verdade. salvando vida Faz mais ainda, sentido, faz mais entendeu? É. sentido. Mas a gente continuou trabalhando. Os músicos do Titanic realmente são os músicos agora que estão aí, ó, Então aí. afundando e cada vez É, pior, então, o mano, que a gente parado, viu, né, a mano? gente se sentiu assim porque a gente viu o barco afundando, mano, e a gente continuou ali, ó, na Continua linha de trabalhando, frente. Mano, sem nenhuma proteção, sabe, mano? Sem uma campanha, Ser um plano de prevenção para sem um vocês. plano de prevenção. Ó, mano, a vacina tá sendo transportada em cima de caminhão, tio. Ninguém falou de E vacinar nenhum caminhoneiro caminhoneiro. foi vacinado. É. Ninguém falou. Nós tá na linha de frente, mano. Sim. Que nem um policial, que nem um enfermeiro. Que... Nós estamos na Legal, linha de frente. você trouxe isso porque houve essa discussão do grupo de profissionais, né, que são prioritários, e aí teve um jornalista que falou assim: gente, se a gente for ver bem, todo profissional é prioritário. Porque a partir do momento que uma profissão deixar de trabalhar, ela vai afetar outra, vai afetar outra, vai É afetar outra. uma É cadeia, uma né, mano? É. cadeia. Então todos os profissionais são essenciais. Mas lógico que, digamos assim, se há um entendimento de tipo assim, de real necessidade. E agora o QRA me trouxe uma coisa que eu não tinha nem pensado. E, gente, quem está transportando a vacina são os caminhoneiros. Mas nenhum caminhoneiro foi vacinado. Nenhuma. Entendeu? Ninguém fala de vacinar os caminhoneiros. O Cândido, do Super Truck, ele fez um programa inteiro, mano. Ele usou um espaço inteiro dele, que é caro para ele. Da Band só pra falar disso, mano. É, mano, tá Tá certo. ligado? Tem que sinalizar, né, cara? Porque falou, não, mano, quem vai vacinar os caminhoneiros? Ele foi lá, entrevistou a transportadora que vai transportar a vacina. Mano, ninguém falou de vacinar caminhoneiro, mano. E nem tá na pauta de discussão. Não tá, Não tá nem na pauta de não tá, discussão. não tá. Entendeu? E aí, cadê aquele governo aqui? É É. nós, no 10 a 10. Mas não vou falar que esse governo nem pensou em vacina. Não, não, tudo bem. Mas então, você tá entendendo, mano? Cadê?